Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje estamos começando aqui mais uma loucura no CSGO. A galera, eu tô em live, mas a galera da live, nem a galera da live sabe o que eu vou fazer, porque eu ainda não contei pra eles. Bom galera, hoje eu vou fazer contratos de troca dentro da Valve, um contrato em busca da AK-47 X-Ray, que eu vou gastar muito dinheiro pra fazer, e os outros contratos, na verdade eu acho que não é os outros, o outro contrato, a gente vai em busca da AK-47 Casey Hardened Blue Jump, que a gente não vai parar de tentar ir atrás dessa. Estou aqui tanto no CSGO.net quanto na Valve. Na Valve eu tô com R$3.100, onde eu preciso dessa skin aqui, ó, pra fazer esse contrato. Já vamos ver aqui se eu consigo pegar ela aqui no CSGO.net. Eu acho que se a gente conseguir, fica mais safe, que daí eu não preciso comprar a skin aqui na Steam. Aí, ó, consegui, maravilha. Consegui pegar essa AWP de $358 pra gente fazer o contrato lá dentro da Valve. Eu tô até meio assim, cê é louco, porque o bagulho vai ser frenético. E depois a gente vai fazer o contrato também pra tentar pegar uma AK-47 Blue Jam, perfeito? E galera, quem quiser algo mais safe, não quiser arriscar tanto, eu recomendo o CSGO.net, que é um site bem tranquilo pra profitar. Eu provo isso diariamente, que o site melhorou muito, confesso pra vocês, o site melhorou muito. Tem muita gente que tem um preconceito do CSGO.net por conta de hips há um tempo atrás, mas mano, tô te falando, o site melhorou demais, depois que fizeram algumas atualizações, melhoraram a chance de vir algumas skins, o site tá da hora. É, eu deposito todos os dias na conta dos inscritos, todo santo dia eu deposito, 90% das vezes a gente consegue pelo menos recuperar o que a gente colocou, e algumas vezes, tipo, a gente profita muito além. Teve um caso que a gente colocou $50, saiu com uma luva de R$1.700, tudo ao vivo pra galera ver, eu deposito meu dinheiro na conta dos inscritos. Então confia em mim que o CSGO.net tá legal, tá safe pra abrir umas caixinhas. E se você for depositar, o link tá aí na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 40% de bônus no seu depósito. Nos métodos brasileiros aqui, você consegue depositar por cartão de crédito, que é o que eu uso pra depositar na conta dos inscritos. Uma dica que eu dou, se o seu pagamento não estiver passando por algum motivo, o meu também às vezes buga, quando eu tento passar mais de $100, eu uso o Nubank e, tipo, se eu vou depositar $500 na conta de um inscrito, eu tenho que depositar várias vezes 100. Então, tipo, o limite do meu cartão que eu posso por transação internacional é $100. Então, às vezes pode ser isso. Se você estiver tentando depositar $500, você vai ter que fazer 5 depósitos de 100. Lembrando sempre de usar o cupom SAULO para garantir os 40% de bônus, fechou? Tem PayPal, tem boleto, tem lotérica, tem Steam Skins, que seria para depositar skins de CSGO, tem G2A Pay, promo code, cripto. Tem muita gente aí agora, inclusive a gente tava falando agora aqui na live, eu mesmo comprei a Dogecoin, aquela moeda que o Elon Musk falou que vai ser a moeda que vai pagar os voos pra Lua. Então eu comprei a Dogecoin, tive um aumento. A gente tava conversando agora mesmo aqui na live sobre criptos, e tem como depositar com criptos aqui no CSGO.net. Tem esses outros métodos que eu particularmente nunca nem vi, eu nunca nem usei: Skrill, Neosurf, PaySafeCard, Netler. Já ouvi falar desses métodos, mas eu nunca utilizei. O que eu uso pra depositar sempre é esse daqui, sempre usando o cupom SAULO, fechou? Lembrando que se você depositar no CSGO.net usando o cupom SAULO, você participa de sorteios mensais, e o sorteio mensal do mês de abril é de simplesmente essa cara, um bit Doppler de R$4.300. Boa sorte a todos. Chegou a AWP, ela veio pouco usada, vale $406. Tô até com dó de colocar ela nesse contrato. Confesso que eu tô até com dó de colocar essa AK nesse contrato, essa AWP nesse contrato. Ela vale em reais, aqui ó, 2.281. Ela veio com float 0.10, um float show. E ela sim pode fazer o contrato pra AK-47 X-Ray. Então vai ser um contrato de mais de R$2.200. E a gente também vai comprar algumas skins aqui, ó, pra fazer o contrato da AK-47 Casey Hardened, pra ver se vem a Blue Jam. Nós iremos precisar de exatamente 10 skins, ou Dragon Tattoo, ou Darkwater, ou a USP Darkwater. Eu acho que a melhor opção está nessas duas, ó, tanto na USP quanto na M4. Vamos comprar 5 de cada e vamos ser felizes, irmão. Todo mundo aí torce pra dar bom, papito. Torce pra dar bom. Vamos comprar 5 dessa USP. 5 USPs dessa já vai dar R$1.210. E vamos comprar também, vamos comprar 5 dessa
M4A1S Água Escura. Sendo assim, temos R$737 ainda. Mano, eu tô pensando aqui seriamente em fazer uma outra coisinha também nesse contrato que pode vir a K47 X-Ray pra tentar melhorar um pouquinho a nossa situação. Que é colocar talvez uma P90 dessa, uma ou duas P90s dessa, pra ter a chance de vir pelo menos a K Fire Serpent. Que se vier, a gente recupera pelo menos um pouco do preju. Ainda sobrou R$323. R$323 a gente consegue abrir algumas caixas. Eu queria aquela que vem a Asimov. Qual que é a caixa mesmo que vem a WP Asimov? A Fênix. Vamos comprar algumas caixas Fênix. 498, acho que dá pra gente abrir tranquilamente umas 15 caixas Fênix. É, dá pra abrir tranquilo 15 caixas Fênix. E vamos lá, vou mandar um salve agora pra rapaziada da Twitch. Quem quer salve, pede salve aí, rapaziada. Estamos em live, faço live todos os dias na Twitch, twitch.tv/salve. Estamos com 885 pessoas aqui na live nesse exato momento. Ó, salve, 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 salve. A rapaziada tá em peso aqui no chat. Fica o convite pra você aí, segue lá no Twitch. Tamo junto. Galera, comprei já aqui as skins, recebi já a AWP do CSGO.net. Mas antes da gente ir lá pra Valve, vamos tentar fazer alguma loucura aqui no CSGO.net pra gente tentar profitar alguma faquinha ou alguma luvinha que a gente esteja interessado. Manos, vamos tentar chegar nessa Superconductor? Bora. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir aqui com os bônus points 5 caixas do Fallen. Onde você comprou o Dogecoin? Mano, eu comprei na Binance, mano, por Pix. E, mano, vamos lá, fé que o Dogecoin vai subir. Vamos ver quanto tá o Dogecoin hoje. 21! Subiu mais um centavo, caralho. Subiu mais um centavo. Mano, eu tô falando. Compra Dogecoin. Comprei R$30.000 em Dogecoin. Vamos ver quanto a carteira tá aqui, ó. Ó, bateu 8K, véi. A gente tava querendo que batesse quanto, galera? A gente tava querendo que batesse 7.500, não era? Batemos 8K doll, papito. Uhul! Mano, já falamos aqui sobre o Dogecoin. Teve um aumento bizarro durante a live aqui que eu tava mostrando pra galera. Então, mas não vamos perder o foco do vídeo aqui. Vamos fazer umas loucuras aqui. Vamos abrir, ó, aqui 4 caixas de faca. E a gente vai tentar fazer uma loucura lá no aprimoramento. Vamos que vamos. Eita, que já veio a Ultraviolet. Quanto que deve estar valendo essa Talon Ultraviolet? Ai, não foi muito bom, não. A gente gastou 800 pra vir 500, velho. Oxi. Mano, vocês acham que 70 doll vira essa luva, irmão? 6%. Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou arriscar. Eu tenho 5... Na verdade, eu tenho 10% de chance de dar bom aquele contrato lá na Valve. Eu vou arriscar todo o meu saldo em 10% aqui no Anfíbios. Se eu perder aqui no CSGO.net, paciência. Vai, primeiro. Chama que é nóis, papito. Mano, eu nem fui na luva certa. Eu fui na luva errada, irmão. Eu fui na luva errada, mas deu God. Era pra ter ido nessa luva aqui, irmão. Era pra ter ido nessa luva de 800 doll. Era pra ter ido nessa luva de 800 doll. Eu fui na luva errada e ganhei 1.255, mano. Cê é louco. Só agradece, papito, só agradece. Agora vamos tentar ganhar essa daqui também, né? Que agora eu acho que já vai ser meio impossível. Mas vamos tentar, vai. 10% nessa outra luvinha. É, agora foi F. Carai, vamos. 10% de novo. Ai, beitou. Vou dar o all-in nessa Superconductor agora, que é o que eu tava querendo, né? Eu tava querendo desde o começo ela. 12.5. Acho que a gente foi de F, mano. É, fomos de F aqui, né? Mas, mano, a gente com... Mano, olha esse aprimoramento. Com 10% aqui, ó, a gente conseguiu anfíbios de $1.255. Agora, rapaziada, vamos deixar ela ali de segundo plano e vamos fazer loucuras, loucuras, loucuras no CSGO. Tirem as crianças dos quartos, que agora é teste pra cardíaco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 caixas Fênix pra gente começar. A gente vai tentar ganhar a AWP Asimov Black Scope. Vamos ver se tá bom. Vamos lá, rapaziada, agora é a hora.
que a gente vai fazer? A gente vai fazer primeiro o contrato da Case Hardened. A gente vai usar essa USP, água escura, e essa M4A1S, água escura, para tentar fazer esse contrato. Loucura! Loucura, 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 loucura. Porém, é o que temos para hoje. Vamos torcer para vir pelo menos a K-Case Hardened, porque tem a possibilidade de vir a Desert Eagle Hipnótico. E aí a gente... se fuder. A gente tem 50% de chance de vir a K aquecimento de aço. Desses 50% de chance de vir aquecimento de aço, a gente tem umas 10 chances em 1000 de vir uma Blue Jam. Então, o bagulho é louco. Primeiro contrato a gente vai fazer esse aqui, galera. Posso clicar? Go, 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 clica. Bora, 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 bora. Então vamos. Vem Blue Jam. Mano, olha esse cano dela, irmão. Que vocês não estão conseguindo ver por causa da minha câmera. Deixa eu tirar minha câmera. Olha isso aqui. Ô Gui, isso aqui pode ter um overpayzinho? O Gui tá aí no chat, é bom que ele já ajuda a gente. Ela em si não tá muito azul não, mas olha o cano. O cano tá full blue, irmão. Qual o pattern? 796, Gui, 796. Bonita, mano, vamos ver dentro do jogo ela. Caralho, mano, tá legal a casinha. Não tá feio não, papo 10. Tá legal pra caramba, eu gostei. Vale uns 130 doll. É, não tem muito overpay não, mas eu gostei dela de qualquer forma, de qualquer forma. Ela tá muito mesclada, azul e dourado. É, e o cano dela tá full blue, mano. Gostei, gostei, gostei. Galera, não foi a melhor das melhores, mas pelo menos veio a AK Case Hardened. Agora, teste pra cardíacos agora. Mano, olha a skin que a gente vai colocar no contrato, irmão. Olha a skin, olha o preço da skin. Meu Deus. Essa Alp pode vir a AK-47 X-Ray. E essa P90 Dragão Esmeralda pode vir a AK-47 Fire Serpent. Então temos 20% de chance. Na verdade, temos 15% de chance de dar bom. Porque 5% dessa esmeralda é Eagle Carpa Dourada, que não é tão boa, né? O resto, mano, a gente vai colocar essa Glock Vogue. A gente vai colocar essa porra. A gente vai colocar essas skinzinhas tudo aqui, ó. Colocamos essas skins, ó. MP9 Hydra, AUG Estínfalo. Estínfalo, sei lá que porra é essa. AUG Seed Mid. Cara, dá 4. Colocamos um monte de skin full, foda-se, irmão. A maioria delas testada em campo. Então, no mínimo, testado em campo, mais skin que a gente ganhar, vem. Ai, mano, tô dando até um revertério aqui no meu estômago. Vamos lá. 5. 4. 3. 2. Nossa, veio uma das piores, irmão. Puta que pariu. Então, rapaziada, fomos de F nesse contrato, hein? É o que eu tava falando pra vocês. Se você quer uma abertura de caixa ou um contrato mais seguro, mais safe, csgo.net é a call. Meu Deus. Tô até meio desnorteado, a gente perdeu muita grana. Muita, muita grana. Mas é isso, rapaziada. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do sol pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens! Meu Deus! Ah!